Sivicelo, que sou o primeiro ministro dos Conova, terras de procuradores. Ao informação do excelência primeiro ministro, que ataque receitas, fosse arrendamento, né? Tinha de menos, está uma situação pandemia, né? E para que nos deve, tira deve, né? Tira bot, né? Tira deve que contrato bot, chama deve. A foi exemplo, basta o primeiro ministro e o primeiro ministro orienta-me a dar bolo. Tira neve lá, se o arrendamento, né? A tal encontro, tira para depois, justo, tira a consciência para aluga se sang estar no mesmo se ele deve a do seu arrendamento e hoje para deve e tá se ele na hira agora menos na hira tina ita ia provisão para hetan to 6 milhões essa semana e tina era nem menos de teves hira menos pegar aula ia dados concretos mas até que menos tambah momento hal reunião ia Ministério das Finanças, Sua Excelência, Senhor Ministro das Finanças, nos alerta mais alto de receita estar onde se terras populares nem tunta. E alto de mais alto, mostra que nesse cata tudo, tunta mesmo é uma barra classelo. Uma barra que serão nem... Empresa, bobot, mas se necessita toque de nebe. Lá bele. Lá selo nem gira. Lá no rumo com a reunião, o Sira, mas que a comida e tabo tira barra, se se é uma classelo. Lá selo nem, se é tocolia com o orçamento, que lá selo nem gira. Saya tepat bawa sangkar hira. Barak milions. Milions. Merugikan bastar. Merugikan bastar. I halmos ihana apoyo sesuai selain se primer minister beli takate kontrak dalam minggu. Siapa misalnya? Lasilu. Lasilu. Mesti serenau lu kosira.